Você conhece o Tatu Bola? Mas não é aquele que a gente brincava nos jardins quando a gente era criança, não. Saiba mais sobre esse animal que corre risco de extinção no Ressuar Natureza de hoje. Esse daqui é o Zinho. Ele é uma espécie de tatu-peba. É uma das espécies mais conhecidas, mais populares aqui no Brasil, uma espécie muito comum até. E ela ocorre muito aqui no interior de São Paulo. Você pensar nesse nome diferente, tatu-peba, mas qual o significado do peba? É só você lembrar do tupi-guarani, aquela língua indígena, né? Então os índios chamavam esse tatu de tatu amassado, porque se você observar o formato dele, ó, ele é todo compacto, ele é todo amassado. E amassado em tupi-guarani é peba. Os tatus são mamíferos e são mamíferos bem diferentes do que a maioria das espécies, né? Porque eles têm essa carapaça. E essa carapaça é dividida em cintas, né? Dividida em fases. E essa carapaça é um processo evolutivo, é uma marcação evolutiva dessa espécie, né? Desse grupo. E tem como principal importância para ele seria a defesa, seria uma forma de proteção. Se você observar a questão de sentidos, como é que esse animal se localiza, como é que esse animal se movimenta pelo ambiente, ele vai muito com base no olfato e também muito com base na audição. Só que se você reparar nos olhos, são pequenininhos. Esse animal ele é quase cego. Tatu, geralmente, ele mora embaixo da terra. Ele constrói galerias, ele constrói buracos. Eles passam boa parte do dia dormindo, descansando, e à noite eles saem para buscar seu alimento, à noite ele sai para buscar parceiro. Então não tem uma necessidade dele manter essa visão, de ter como principal sentido a visão. Mas o que será que tatu come? Bom, ele come carne, ele come ovo, ele come vegetal, ele come fruta, mas ele tem uma preferência grande por minhoca e também por ovo.